Salve, salve, rapaziada! Johnny MC, o bagulho é o seguinte. Saiu um perfil, tá ligado? Da Nabrisa 54 aqui, passarinho. Aí, hoje eu acordei, tá ligado? Tá rolando vários bagulho aí, várias polêmicas aí, tá ligado? Sobre essa música. Aí eu fui, tá ligado? Queria saber o que tava rolando. Entendeu? Aí falaram que tem uma frase, pá, que ela é racista, o cara é quatro. Tá ligado? É o que o pessoal tá falando. Só que como? É bom de saber o que tá rolando, tá ligado? Antes de falar. Então eu vou ver aqui qual é o bagulho e vou deixar minha opinião aí pra vocês, tá ligado? É reação, análise, comentário e opinião. Tá ligado, irmão? Vamos ver esse bagulho. Até acender um cigarro. Isqueiro, Felipe. Salve, Felipe. Opa, viciado. Na voz, perfil, painepo. Britão em 4x4. Salve, Dina Padaria. Salve, Dona Kelly. Salve, Zona Oeste. Cristo vive. Cristo vive. Rapaziada, é o seguinte, eu escutei o som, tá ligado? Eu já tinha prestado atenção já, acho que mais ou menos já o pessoal tava batendo a neurose. Eu não vi, tá ligado? Não a neurose, se ligou? Tipo assim, mano, eu acho, pelo menos o que eu entendi, o preço que ela tá falando que foi pago, acho que é na cruz, tá ligado? Tanto que a referência de Jesus ela usa várias vezes, tá ligado? Várias vezes, ela já começa falando Cristo vive, usa essa referência, fala de Jesus mais na frente. Eu fui pelo menos o que eu entendi, tá ligado? Eu acho que a neurose que tá batendo, não sei que a pessoa que tá batendo, leve pro coração. Mas pra mim a neurose que tá batendo são os pretinhos 2018, tá ligado? Que hoje em dia é modinha ser preto, tá ligado? Todo mundo já é preto. Antigamente meu colega ninguém era preto. Ninguém queria ser preto. Ninguém tava na modinha de ser preto, tá ligado? Hoje em dia já tem um monte de preto 2018. Então tipo assim, eu acho que a neurose, tá ligado? É mais dos pretos 2018. Que qualquer coisa, tá ligado? Quer pegar um bagulho pra jogar. Eu não me senti ofendido. Se você é preto e se sentir ofendido, tu escuta de novo, tá ligado? Pega a visão porque, mano... Nós é preto, irmão. Nós conhece ofensa de longe. Nós conhece ofensa de olhar, viado. Nós não precisa nem esperar a pessoa falar nada. Quando a pessoa, tá ligado, quer ofender nós conhece no olhar, tá ligado? Não precisa nem abrir a boca. Nós é negro de verdade. E é isso aí, máximo respeito. Nós achei o som foda, achei o som bom, tá ligado? Achei o som bom. Achei a punchline bolada. Pelé. Caralho! E é isso aí, máximo respeito, o som ficou maneiro. Tamo junto na brisa, tamo junto, rapaziada. E é isso aí.